Mais um retrato da incompetência do governo do Piauí. O monumento da Batalha do Jenipapo está prestes a desabar. Para enganar a população, o governador Wellington Dias decretou estado de emergência. Como se isso adiantasse, depois de anos de esquecimento e abandono. Até quando o governo da propaganda vai enganar o povo?